Enquanto o presidente Jair Messias Bolsonaro zero de PVAT em 2022, o governador do Estado de São Paulo João Dória Júnior aumenta em 46,5% o valor do licenciamento. E depois dizem que ele é um liberal econômico. É um livre mercado. Justamente ao contrário, ele é um socialista que faz o Estado sugar o dinheiro do brasileiro. Quanto maior os impostos, mais desemprego, menos oportunidade e menos renda. E você, o que pensa sobre isso? Deixe aí seu comentário no canal. E se puder, se inscreva.